Bora, topo. Hoje, domingão, olha o que banquinha de 200 transformou aqui, ó. De 200, 340. Colocou 10 aqui, ganhou 19,50, ó. 600 de 330, 643, 600 e pouco aqui, 1.060. Vamos atualizar aqui que já bateu mais outro, hein? Só com jogos garantidos. Ainda não pagou aqui, ó. Bateu mais outro, hein? Só nesse jogo aqui a gente ganhou aqui, galera. Olha o quanto nós ganhou aqui, ó. Soma aí pra vocês verem o lucro só nesse jogo. Quem ganha isso aí por dia? Quem ganha? Olha o lucro nesse jogo, ó. Vamos atualizar aqui, ver se já pagou. Oi, já pagou R$ 1.800 com banquinha de 200, 100% garantido, galera. 100% garantido aí. Lembrando que se você quiser esses jogos aí, beleza? Lembrando que se você quiser esses jogos aí, meu WhatsApp tá na descrição do vídeo, só você me chama lá. Clica no link aí do WhatsApp e chama lá, beleza? Bora, bora. Já segue lá, chama lá para você ter esses jogos 100% garantido, beleza? Deixa seu like. Se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau, obrigado. Fui.